papai e tal, papai. Deixa que isso tá. Pode. Deixa eu ficar aqui então. Olha a barriga. Ai, tá ferra elegância, olha a vaidade. Olha a vaidade. A gente fica velho, mas continua vaidoso. É, né? Sem dúvida. Ah, teu nome completo? Varley Sobrosa de Souza. Você nasceu em que data? Eu nasci em 1938, em Cabo Frio. E você viveu em Macaé, não foi? Estudei em Macaé em 50, 52, 53. Qual é a lembrança que você tem de Macaé nessa época de estudante? Ah, as melhores possíveis. Macaé, para mim, nessa idade, na idade que eu tinha, 12, 13 anos, com meu avô vivo, uma lenda, e foi maravilhoso viver em Macaé. Macaé era um paraíso, né? Não é mais o Macaé de hoje, que parece que caiu uma bomba atômica em cima. Era a princesinha do Atlântico, né? E foi uma fase maravilhosa, pescando com meu avô, ouvindo as histórias dele. Foi maravilhoso. Em que colégio você estudou lá? No ginásio macaense, né? Que depois se transformou no Louis Ritter. Louis Ritter, né? Louis Ritter. Eu estudei com aquele que foi deputado... Cláudio Moacir, uns dois anos mais na minha frente, né? Fui contemporâneo de Cláudio Moacir. Você foi aluno do Tonito, Antônio Parada, se lembra? Olha, cara, o tempo já começou a me levar o nome dos meus professores. O tempo é implacável, não me lembro. E bem cá, quem era o seu avô? Meu avô, Antônio Mota de Souza, parente, inclusive, do Osho Luiz. Eu já até mencionei isso no dia lá da inauguração dos 200 anos de Macaé. Era a família Pereira de Souza. Meu avô nasceu em São Pedro da Aldeia, né? E acabou sendo o primeiro fotógrafo da região, praticamente, né? Isso lá pelos idos de 1900 e pouquinho, né? Quando meu avô casou em 1910, ele já era fotógrafo. Né? Ele aprendeu fotografia com Malta, é isso? Sim. Ele trabalhou na construção de uma estrada de ferro em Minas e, num determinado momento, pintou por lá um fotógrafo para cobrir as obras, né? E pegaram meu avô para carregar os apetrechos lá do fotógrafo, né? Você que é fotógrafo, naquela época um tripé pesava 10 quilos. A máquina pesava mais uns 10, mais as chapas de vidro, tudo pesado dentro de uma mala, tinha que ter alguém para carregar. E meu avô começou a ver aquela movimentação, bota tripé, arma, bota o pano na cabeça, tira daqui, tira dali. Ele ficou encantado com aquilo, né? Meu avô era um homem inteligente, meio rude na época. E à noite, o fotógrafo montava uma barraca lá no local do campo ali de trabalho e revelava as chapas, para não ir embora, sem saber o que ele tinha feito, né? E meu avô depois via o resultado daquelas chapas que o cara tinha feito. Aquilo abriu, foi como se tivesse aberto a caixa de Pandora. E meu avô se encantou com aquela mágica. Aconteceu... Quem era esse fotógrafo? Não sei. Seu nome se perdeu aí, né? Só um minuto.